iremos fazer uma retrospectiva do que trabalhamos na unidade 3. Vocês lembram o nome da unidade? Muito bem! Histórias e mais histórias! Iniciamos a nossa unidade com texto. Caixa Mágica de Surpresa. Quem foi o autor desse texto? Vocês lembram? Muito bem, telespectadores! Elias José. Também conhecemos um trecho do livro Assim Assado, de Eva Cunari. E também conhecemos as origens populares, onde recebemos a visita do Valdemar Jurema. Conhecemos também os gêneros sexuais, fábula com a história da Leve e a Tartaruga, onde vocês aprenderam que não podemos ser peças para conseguir tudo aquilo que queremos. Tudo acontece no seu tempo. Conheceram também o diário, que são páginas onde pode-se relatar todo o conteúdo ocorrido no nosso dia, como datas comemorativas, acontecimentos importantes, tudo isso cabe dentro de um diário. Trabalhamos o poema O que é que eu vou ser quando crescer? Vocês lembram o nome do autor desse poema? Muito bem, Pedro Bandeira. Aprendemos o que é rima e destacamos algumas histórias, como a do Aladim, da Branca de Neve e os Três Porquinhos. E nós três, como boas jornalistas, fomos apurar os fatos. Fiquem agora com as imagens do dia do ocorrido na história dos Três Porquinhos. Estamos aqui para apurar a informação de que os Três Porquinhos estariam assoprando a casa do Senhor Lobo. Porém, já podemos ver uma grande confusão. Daremos a palavra ao Senhor Lobo. Não fui eu, foram eles, foram eles. Também daremos a palavra aos Três Porquinhos. É mentira dele, essa casa é nossa por direito. É mentira, é mentira. E agora é com vocês, telespectadores do Jornal do Nível 2. Quem está certo, o Senhor Lobo ou os Três Porquinhos? Depois de apurarmos a história dos Três Porquinhos, nós três recebemos também uma fake news sobre a Branca de Neve. Repórter Jayce, o que é uma fake news? Fake news são histórias que não aconteceram, são notícias falsas. E por isso nós teremos agora a palavra com a Branca de Neve. Estamos aqui diretamente da Floresta Inec para apurar o fato do envenenamento da Branca de Neve com uma pera. Uma pera? Não, eu não fui envenenada por uma pera. Eu fui envenenada por uma maçã. Também fizemos um delicioso pudim de gelatina. Eu, repórter Juliane e repórter Jayce, adoramos. Viramos cozinheiras. Por um dia, observem as imagens. E vocês? Vocês gostaram de fazer um pudim de gelatina? Mande a opinião de vocês no nosso e-mail, Jornal Nível 2. Aprendemos sobre um gráfico e com a ajuda de alguns telespectadores, construímos um. Nós iremos falar sobre essa obra, Um Bom Livro, onde solicitamos a vocês, telespectadores, a criarem uma releitura dessa obra. Vocês conseguiram? Visitamos a biblioteca da Escola Inec
e conhecemos o significado da profissão bibliotecária. Bibliotecária é uma pessoa que organiza a biblioteca. Ainda falando sobre o mundo dos livros, com a ajuda de vocês, telespectadores, realizamos uma pesquisa com diversas curiosidades sobre a história do livro. Agora, no quadro Fitness, falando um pouco sobre saúde corporal, nós também conhecemos com a professora Laís a brincadeira Leves Saia da Toca. Ainda no assunto sobre saúde, queremos deixar um aviso muito importante. Show Coronavírus! Muito obrigada! Até a próxima!